ao lado da vereadora mais votada do município de Enviema, Ivonete Mendonça. Queria que você falasse aí sobre essa alegria, essa vitória aí, mais uma vez eleita vereadora do município de Enviema. Boa noite a todos os ouvintes. Primeiramente, eu quero assim agradecer a Deus e agradecer a todas as pessoas que confiaram esse voto em mim. Eu estou assim muito, muito feliz por ser a vereadora mais votada no município de Enviema. E eu quero dizer às pessoas que eu tenho um compromisso com cada um. O meu lema era compromisso com você. E realmente eu tenho um compromisso com cada um de vocês. Estou assim um tanto emocionada, muito feliz. Uma por ser a única mulher eleita. E eu fui, em 2000, a primeira mulher vereadora no município de Enviema. E hoje sou a única mulher eleita e ainda em primeiro lugar. Então estou muito feliz e eu quero agradecer a cada eleitor que confiou esse voto em mim e que Deus abençoe assim a cada um de vocês. E por que você acredita que essa expressiva votação nessa eleição, Ivonete? Olha, graças a Deus, com muita honestidade, muita humildade, e eu tenho assim um trabalho prestado, não só na Vila Cristina, como em todo o município de Enviema. Eu tenho um trabalho prestado, principalmente na área da saúde e da educação. Então, fazendo as visitas, e tanto eu quanto os meus cabos eleitorais, aí nós tivemos assim uma resposta de todo o trabalho que eu fiz de coração, mas as pessoas assim não esqueceram, muitas pessoas que eu nem conhecia, faziam atendimento por telefone, e graças a Deus, hoje eu vejo o retorno, e eu quero assim agradecer de coração a cada uma, cada pessoa que realmente confiou esse voto em mim. E eu quero falar que eu não irei decepcioná-los em nenhum momento, se Deus quiser. Bom, eu quero assim agradecer mais uma vez a Deus. Eu quero agradecer ao meu esposo Valdívio, porque me deu todo o apoio. Eu quero agradecer a minha família Mendonça, a família Borba, enfim, a todos que de um modo, direto ou indiretamente, fizeram um trabalho, a todos os cabos eleitorais, a todos os voluntários que fizeram um trabalho para que eu conseguisse alcançar esse objetivo desejado e ficar, graças a Deus, em primeiro lugar na votação. Então eu estou assim muito feliz e quero agradecer a cada eleitor. Que Deus abençoe a todos e que com certeza não irei decepcioná-los. Se Deus quiser, farei um brilhante trabalho, principalmente junto com o prefeito Tuta, que foi reeleito. E assim faremos um trabalho unidos para o desenvolvimento do município de Enviema.